É muito bom ver que ainda estão lutando, meninas. Principalmente depois do fiasco de ontem. Senhora Debska. Se vocês estão dizendo... Eu te vi na televisão, Mônica. Me chamou a atenção. E seu produto também me interessou. O nosso produto? Claro. O produto de vocês. Mas o seu produto não existe. O que preocupa a mim e ao banco, que vai bater na sua porta querendo o que sobrou desse projeto que um dia foi tão promissor. Mas eu poderia... Poderia, vamos ver, ajudar sua empresa como investidora minoritária.